Olá a todos, muito bom dia! Muito bom dia, seja bem-vindo ao seu programa Manhãs na TV. É um prazer que nós estamos aqui consigo, todos os dias, de segunda a sexta-feira, na Curiacos TV, para trazer até si o melhor da tradição e cultura portuguesa, mas também projetos, temas e convidados fantásticos para enriquecer o seu dia com informação muito preciosa. Exatamente, e você sabia que o sorriso tem grandes repercussões a nível social e mesmo profissional? É verdade. Sabia? Então hoje nós vamos estar à conversa com o Dr. Eduardo Bastos, que nos vai falar acerca da clínica Mint, no Saldanha, e que você vai poder tornar o seu sorriso ainda melhor. Vai saber como é que é o ambiente lá, procedimentos que eles têm e, quem sabe, se você acabar por ter interesse, depois pode fazer uma visita e dizer, ah, eu vi o doutor no Manhãs da TV, vim fazer uma visita. Mas tu antes... Tu sabes que é de pequenino que se torce o pepino? É o que normalmente costuma dizer, não é? Sim. Você também sabe, conhece esse ditado popular, não é? Mas o que é que queres dizer com isso? Onde é que nós vamos parar? Onde é que nós vamos parar? Nós não vamos parar a lado nenhum, vamos ficar aqui. Ok. Mas de pequenino é que se torce o pepino, porquê? Porque é desde pequenino que nós devemos ensinar os nossos filhos, as crianças, na literacia financeira. Então, na segunda parte, você não pode perder, vamos estar à conversa com a Cristina do Hey Money. Exatamente, vamos estar a falar sobre a educação financeira infantil, quão importante isso é. Acho que todos nós teríamos sido muito mais vantageados, por assim dizer, não sei se é uma palavra correta, vantageados. Sim, acabaste de incluí-la no dicionário. É, pronto, então, sabes que, pronto, enfim, é um português bem dizido. Claro. Teríamos tido muito mais vantagem na nossa vida se tivéssemos tido essa literacia quando éramos menores. Então... Eu tive. Ah, tiveste? Ah, eu tive que aprender batendo com a cabeça na parede, mas pronto, mais vale tarde do que nunca. Em todo caso, você quer garantir que os seus pequenotes tenham uma educação melhor que a sua, com certeza. Então não vai querer perder esta segunda parte do programa. Nós voltamos já para darmos início então à nossa conversa com o Dr. Eduardo. Até já. Já estamos de volta. Já estamos. Bom dia, Dr. Eduardo. Bom dia. Seja bem-vindo. Obrigada por estar aqui connosco. Me agradeço. E vem-nos falar acerca da clínica Mint, mas a área dentária é uma área que sempre o apaixonou? Na verdade, eu descobri essa paixão por volta dos 20 anos. Eu estudei primeiro psicologia, depois percebi que precisava de uma coisa mais manual e mais prática, então mudei de curso e dediquei-me à medicina dentária. É uma coisa que me tem apaixonado desde os últimos 20 anos e continuo-me todos os dias a apaixonar realmente. Porque a área dos dentes, não é? É assim uma área um bocadinho... Antigamente, não é? Nós, quando íamos ao dentista... Aquilo era quase a mesma coisa que íamos a um filme de terror, sim. Não é? Ainda hoje há pessoas que têm muito complicado. Medo. Uhum. Sim, sim. Eu não vou dizer que eu era um desses casos, mas pronto. Mas sempre foi muito complicado. Mas acho que quando nós também ajudamos e conhecemos um pouquinho mais, conseguimos ter também uma perspectiva diferente de a ida ao dentista. Uhum. Sim, de facto, mexer na boca, eu acho aceitar que nos mexam na boca não é fácil. Eu próprio, quando me sento na minha cadeira, para algum colega intervir em mim, eu sinto que não é fácil. E, portanto, percebo que psicologicamente é difícil ultrapassar, ainda mais quando existem algumas fobias que vêm de trás. Mas o que nós procuramos hoje em dia é uma medicina um pouco holística, não é? Ou seja, perceber um pouco a pessoa, adequar as necessidades àquela pessoa e perceber até onde é que devemos ir e ir com mais calma ou ir com mais pressa, portanto, perceber a pessoa e enquadrar os tratamentos a ela. E depois também, aquilo que nós procuramos na clínica Mint, ou procuramos, nos últimos, nós fazemos 8 anos agora este ano, o que nós procurámos foi fazer deixar de lado um pouco aquele ambiente hospitalar e fazer um pouco um ambiente caseiro, desde logo os materiais que nós selecionamos também e as próprias pessoas que nós formámos para estarem connosco têm uma preocupação de fazer aqui uma pequena família com os nossos pacientes. Quando falamos acerca de saúde dentária, um sorriso saudável e esteticamente agradável afeta mesmo a vida de uma pessoa, quer a nível pessoal, social, quer a nível profissional. Sim, de facto. Quando nós olhamos, eu pelo menos faço isso, eu acho que a maior parte de nós faz, quando estamos a falar com alguém socialmente, olhamos para os olhos e olhamos para os dentes. Eu pelo menos é isso que eu faço, ou já faria isso. E de facto afeta, que se não nos sentimos bem com o nosso sorriso, nós não parecemos menos simpáticos, se calhar, não sorrimos tanto, não temos uma vontade de nos expressar. E eu vejo isso diariamente na minha prática clínica, pessoas que... cujos tratamentos às vezes não correram bem e nos vêm visitar para corrigirmos as situações e são pessoas muito deprimidas, são pessoas que têm alguns problemas de autoestima e que depois, naturalmente, a procura de trabalho, a procura de relações com outras pessoas, são muito afetadas, não é? Consegue ver muita diferença no antes e depois?
Sim, muita diferença mesmo. Nós somos, também porque eu gosto muito dessa área estética, não é? Portanto, nós dedicamos desde o início à consequência dos nossos tratamentos. As pessoas têm que obrigatoriamente, pelo menos é isso que procuramos, sentir-se melhor com aquilo que nós fazemos. E vejo pessoas às vezes que são muito deprimidas e as pessoas, quando nós terminamos os tratamentos, elas desatam muitas vezes, algumas delas, em lágrimas de satisfação, porque é realmente uma grande diferença. Certíssimo. E como é que você conheceu a clínica Mint? Na verdade, como é que fui eu que fundei a clínica, juntamente com a Sofia. Ah, ok. Então, os fundadores também. Sou eu e a Sofia, que é a minha sócia e a minha mulher também. Nós fundámos a clínica há cerca de 8 anos e foi um processo que foi amadurecendo ao longo dos anos. Portanto, eu tive algumas experiências profissionais noutras clínicas e fui escolhendo aquilo que era melhor que se fazia nas clínicas. E compilei algumas ideias e incluímos outras. A Sofia, nesse aspecto, tem sido fundamental. Mas, portanto, juntámos e adequámos e procurámos sempre fazer uma diferenciação nessa área, porque nós temos uma relação muito próxima com as pessoas ali e queremos continuar a ter. Sente que há uma grande diferença entre a forma como se fazia a medicina dentária antigamente e o agora? Sim, eu lembro quando era miúdo, o meu dentista, que era considerado um bom dentista, mas era aquele dentista tradicional, não é? E há muitas clínicas ainda hoje em dia, no primeiro andar, segundo andar, etc. E, portanto, hoje em dia as clínicas têm uma diferenciação, têm vindo a ser um pouco diferentes no sentido de que já as pessoas profissionais já perceberam que têm fazer diferente daquilo que faziam, não é? Portanto, eu acho que também pela tecnologia que já existe, as pessoas já comunicam melhor, os próprios pacientes já são mais informados daquilo que quando lá vão, já sabem muitas delas o que é que as espera, o que é que vamos fazer. Na minha primeira visita, as pessoas já quase que me informam daquilo que precisam de fazer. Claro que eu depois esclareço um pouco, não é? E isso tem vindo a ser muito diferente. Porque o nome Mint dá a sensação Mint Mentol, né? Daquelas pastilhas. Também é. Aliás, se entrar na clínica, uma das primeiras coisas que sente é, de facto, esse odor a menta. Mas a menta, Mint, para mim, quando eu criei essa ideia com esse nome, com a Sofia, foi no sentido, Mint significa um estado excelente. Mint condition significa estado excelente. Portanto, okay. É isso que nós quisemos transmitir. Obviamente que é mais perceptível a questão do odor a menta. É um conjunto de situações de fresco, de hálito fresco, condição excelente. Certíssimo. Em termos das as crianças hoje em dia vão mais, as crianças com os pais, mas as crianças hoje em dia frequentam mais as clínicas do que antigamente, sendo que as crianças, que os pais têm mais essa atenção. Sim, eu acho que sim. O nosso foco hoje em dia é muitas vezes na correção de situações que nos chegam, não é? Mas nós temos algumas crianças também, achamos que, daquilo que eu vejo, que os pais têm de facto essa preocupação, não querem que os filhos cheguem à mesma condição que eles chegaram, não é? E portanto, têm essa preocupação, muitos correção de aparelhos de correção dentária, porque é mais fácil corrigir desde cedo do que depois aos 18 ou 20 anos corrigir. Como é que tem sido o feedback de todas as pessoas que passaram pela Mint? O que é que eles dizem? Sim, nós temos muito orgulho nos nossos comentários que as pessoas têm feito. Nós provavelmente somos a clínica com mais reviews que existem na internet sobre isso, e isso dá-nos imenso prazer ver que o nosso trabalho é reconhecido. Não o fazemos para ser reconhecido, mas que é uma consequência do nosso trabalho. Eu acho, sou um pouco parcial se calhar a dizer isso, mas as pessoas mostram-se contentes. O que é que acha que é o seu diferencial? O diferencial tem a ver com a forma como nós, os serviços que nós praticamos, não é? Desde logo, nós comunicamos bem que nos dedicamos a uma determinada área. Portanto, embora façamos tudo, mas nós comunicamos que fazemos uma determinada área muito específica relacionada com a estética dentária. Mas depois, na prática, quando as pessoas lá vão, o que elas sentem é o tipo de serviço que nós prestamos e a forma como o prestamos. Portanto, a questão da proximidade com as pessoas é isso que eu acho que faz a diferença. Mas que as pessoas só sentem quando lá vão. Isto é uma área que tem que estar sempre a pesquisar e a estudar, porque há sempre tecnologias. Sim. E novas ferramentas. E vocês têm essas tecnologias mais recentes no vosso espaço. E também tem vários tipos de tratamento. Para quem está a ouvir
a falar da mente pela primeira vez, que claro. Tratamentos é que vocês dispõem? Os tratamentos que nós dispomos, porque é isso que nós gostamos mais de fazer, ligados à estética, é a parte da reabilitação oral. O que é que isso significa? Que é pessoas que, por exemplo, não têm dentes e que num dia passam a ter dentes. Portanto, isso é um trabalho importante. E depois a questão das facetas dentárias, que é um trabalho que desde cedo me apaixonou, são as diferenças que são dramáticas, né? As pessoas que têm um sorriso que não gostam, durante 40 anos ou 30, convivem com um sorriso que não gostam e também em duas consultas muda-se drasticamente realmente o sorriso de uma pessoa. E se calhar em terceiro, a questão dos alinhadores invisíveis, não sei se conhecem, aquelas coisinhas que se metem na boca para endireitar os dentes, portanto, aqueles aparelhos mais tradicionais dos ferrinhos já não usamos muito e passamos a usar também esses alinhadores. Mas os alinhadores, os ferrinhos também eram utilizados, não sei se esse é o termo correto, não é? Mas esses aparelhos pequeninos também eram utilizados também para ajudar a substituir o dente, portanto, para ajudar a manter o dente no aparelho também, não é? Os alinhadores não fazem isso. Os alinhadores conseguem fazer isso, ou seja, se a pessoa tiver aquilo é para usar praticamente 24 horas por dia, a não ser que as pessoas tirem para comer. E durante esse período de 22 horas ou 23 horas, pode-se pôr um dente nesse alinhador para num dente que falta, por exemplo. Espetáculo. Quando falamos acerca de próteses, muitas pessoas queixam-se o que é difícil ao início se habituarem, né? Eles fazem tudo o molde da boca, colocam um sorriso e às vezes os dentistas fazem um trabalho fantástico, mas a pessoa tem dificuldade em conseguir se habituar. É normal? Nos tempos de hoje já conseguimos dar a volta à situação? Comenta sobre isso. Esse tipo de tecnologia é uma tecnologia um pouco antiga, ou seja, essas próteses removíveis, que tiram-se e põem, não é? São, de facto, eu imaginando-me a usar isso, eu consigo perceber que aquilo seja muito desconfortável, porque é um objeto que o dentista mete na boca da pessoa assim de repente, e é um volume, não é? Que tem na boca. Normalmente as pessoas, para além daquilo mexer, depois perdem um pouco o sabor. O que nós fazemos, porque aquilo, as pessoas não sentem tanto sabor com aquilo, o que nós fazemos hoje em dia, mais, na clínica pelo menos, são os dentes fixos, né? Os implantes, esse tipo de trabalho que devolve uma condição quase original, não é? Não é propriamente original, mas é praticamente o mais próximo possível de, refirmo aos implantes, não é? Mais próximo possível ao original. Portanto, isso seria muitas vezes o mais aconselhável, não é? Se possível, sim. Sabemos que é um tratamento um pouco caro, não é? Nós trabalhamos com alguns financiamentos, também dispomos de financiamentos, sabemos que é um tratamento um pouco caro, mas nós temos a preocupação de oferecer o que existe melhor, não é? E é isso que nós estamos muito focados em fazer. Muito bem. Vocês também têm, pronto, como vossa missão, combater um sorriso deficiente, tímido, escondido, e também o que provoca mau hálito, má fonética e má digestão, sim. Ou seja, também em termos muito práticos e ligados à saúde, isto pode afetar. Em relação a combater o mau hálito, fonética e digestão, como é que combatem isso? Portanto, o que é que eu constato? Que as pessoas, muitas vezes, muitos portugueses chegaram aí aos 40, 50, sem dentes, sem alguns dentes. E obviamente, e lembro aí do que estavam lembrado de um caso de um senhor que, por exemplo, só tinha dentes à frente. E aí é impossível ter boa digestão ou ter bom hálito, ou seja, aquilo que for. Porque, por exemplo, uma má digestão influencia na halitose. Então, a halitose tem uma grande componente oral, mas tem uma grande componente gastrointestinal, ou seja, do estômago, não é? E, portanto, se as pessoas não masticam bem, isso depois afeta tudo na nossa... Ou seja, tudo começa pela boca, não é? Mas é aquela história que toda a gente sabe, que somos aquilo que comemos, não é? Portanto, se não comemos bem, pois isso afeta o nosso metabolismo geral, não é? Certíssimo, então dessa forma, conseguindo pôr os implantes, também isso irá ajudar. Sim, com dentes as pessoas voltam outra vez a mastigar melhor, portanto, a sorrir melhor, etc. Mas voltando um bocadinho àquela história, por exemplo, da fonética, as próteses removíveis, tirar e pôr, são aquelas dentaduras, não é, mais convencionais que as pessoas viam de antes ou vêm a pôr dentro de um copinho de água. São a questão da fonética, ter um trabalho desses na boca implica que as pessoas durante algum tempo falem menos bem, não é? E, portanto, a substituição desses trabalhos por trabalhos fixos é uma diferença muito dramática de qualidade de vida. Em termos dos aparelhos, a esquelética ainda é muito usada?
Nós, felizmente, não fazemos muito. É um trabalho que eu não gosto muito de fazer, muito honestamente. Porque não gosto muito porque eu tento sempre pôr um bocadinho na posição daquela pessoa que está ali, à minha frente, o paciente, não é? E eu não gosto muito de oferecer essa solução à pessoa. Nós fazemos, mas eu não gosto muito de oferecer essa solução porque sei que é um trabalho que é de qualidade. Existem coisas melhores hoje em dia, não é? E é isso que é a nossa preocupação. Ok. Quando falou dos implantes, é algo que cada vez mais as pessoas procuram para substituir as próteses. Mas muitas falam que também já tiveram acidentes em que partiu um dente passado uma semana ou duas e às vezes têm essa dificuldade em prender bem os dentes ou por causa da gengiva da pessoa ou porque já tem uma certa idade, durante muito tempo não usou dentes. Isso é verídico? Leva tempo à pessoa adaptar-se? Refere-se aos implantes? Sim. É muito raro eu não conseguir fazer implantes dentários. Existem situações limite, mas que mesmo assim o avanço da tecnologia, especialmente na área digital, tem vindo a fazer. Por exemplo, eu lembro de um caso de uma senhora que não tinha, na maioria dos consultórios em que ela visitou, extremamente deprimida, disseram que não tinha solução para o caso dela. E nós, através de uma tecnologia de alguns parceiros também que têm vindo a desenvolver portugueses, felizmente, conseguimos devolver nas condições, em quase todas as condições de pessoas, todos os casos, nós conseguimos pôr dentes fixos. E isso para mim é extremamente gratificante e as pessoas realmente passaram 20 anos a achar que não tinham nada, não tinham portanto, possibilidade de fazer, mesmo com capacidade financeira, não tinham condições para fazer do ponto de vista estrutura maxilar, por exemplo, e nós conseguimos corrigir essa situação, é de facto gratificante. Ok, e esse mito de que é normal um dente, um implante sair, isso acontece muito frequentemente? Isso não é um mito, isso tem a ver com várias situações específicas, nomeadamente má técnica cirúrgica, por exemplo, ou por má higiene oral, por exemplo, também dificulta, mas isso é uma coisa que nós felizmente não vemos muito na nossa prática. Ok. Eu queria fazer uma pergunta, doutor Eduardo. Já fizeste tantas? Então. A parte de mexer na boca, não é? É uma coisa muito sensível, não é? Acima de tudo, a maior parte desses tratamentos, não é? Por vezes, a paciente ou o paciente, muitas vezes pode sentir dor, não é? E muitas vezes, às vezes há pacientes que se dão bem com uma anestesia, há outras que precisam de mais, não é? Mas nesses casos, não é? Vocês também têm que ter assim uma forma de lidar com a pessoa um bocadinho mais pacientes, digamos assim, não é? Porque um cafunézinho. Um cafunézinho. Deixa-me só dizer, por exemplo, na minha prática, o que nós fazemos na primeira consulta, eu não toco nas pessoas. Portanto, a primeira consulta é apenas para falar daquilo que eu aconselho a fazer. E se for uma pessoa que, por exemplo, tenha muita fobia, nós trabalhamos com anestesistas, não é? E essas anestesistas vão lá à nossa clínica e vão em pessoas que precisam realmente, têm muita fobia, não, nós temos algumas pessoas assim dessa natureza, e precisam de ser anestesiadas geral ou uma sedação para fazer uma intervenção. Mas relativamente à questão, mesmo que não façamos isso, façamos uma anestesia local, por exemplo, eu sempre me espantou essa questão das anestesias não funcionarem, porque eu não consigo perceber isso na minha prática, ou seja, eu não sei se é porque as pessoas têm pouco tempo de consulta e portanto têm que fazer mais rápido, porque nenhum tratamento deve ser doloroso. Eu não vejo isso na minha prática, não consigo perceber porque é que as pessoas têm essas histórias. Ok. Quando... Óbvio, não é? Portanto, tem que ir à clinicamente. Vamos aqui desmistificar alguns mitos e receios que algumas pessoas possam ter acerca da área da saúde. Já trabalho há alguns anos como cirurgião dentário. Qual é o sentimento? Porque é mesmo uma transformação de vida, transformação de casais, transformação de crianças que já tinham os dentes tortos e crescem com uma saúde oral maravilhosa, pessoas de idade que durante anos nunca tinham dentes na boca e começam e colocam e se transformam-se em bactérias Brad Pitt e Angelina Jolie. Qual é o sentimento? Parece um bocadinho clichê, mas eu sinto-me muito feliz a fazer isso, sinceramente. Não quer dizer que não seja um trabalho difícil, porque lidar com pessoas é sempre, tem sempre, somos todos diferentes, não é? Mas eu sinto-me realizado a fazer isso. E, portanto, ter o privilégio de lidar com pessoas é realmente... Sinto-me realizado com isso, sinto-me feliz com isso.
é um pouco um clichê, mas é um bocado missão, uma certa missão, não é? Portanto, eu gosto mesmo de fazer aquilo que eu faço. Juntar uma equipa também é um desafio para conseguir, para transmitirem a vossa visão também. Sim, nós somos uma equipa pequena. E confesso que nos últimos anos, portanto, desde que abrimos, a equipa tem vindo a ser criteriosamente selecionada. Portanto, há muita gente que só há uma pessoa, e é curioso, é engraçado, que ela é a Angélica, a primeira pessoa que entrou é a única pessoa que resta, para além da Sofia, claro. Convilha. É a única pessoa que resta da equipa, portanto, todas as pessoas têm vindo a ser criteriosamente selecionadas e nós hoje em dia, felizmente, temos vindo a comentar, eu e a Sofia comentamos isso, sentimos felizes com a equipa que temos hoje em dia. Muito bem. Uhum. Penso que são uma equipa que prezam por excelência profissional e com certeza todos percebem isso, tanto é que o vosso feedback é excelente. Para alguém que está a acompanhar esta entrevista e também tem o mesmo sonho de trazer sorrisos aos portugueses e não só, que ame saúde oral, que conselho é que você daria? Você já tem uma clínica que está a correr muito bem, o que é que pode dar a pessoas novas que estão na área? Eu acho que aquilo que eu sempre prezei, que eu acho que é o mais importante, é a questão da procura da excelência. E isso não é um trabalho fácil. É um trabalho que é difícil, porque todas as pessoas têm altos e baixos, não é? Mas eu acho que esse foco deve sempre acontecer. Ou seja, as pessoas não se podem contentar com o mínimo. Portanto, devem sempre contentar, até porque estamos a trabalhar com pessoas, não é? E logo aí devemos procurar sempre devolver aquilo que nós gostaríamos que fizessem para nós, não é? E é isso que eu procuro. Portanto, esse é o meu conselho, é trabalhar com as pessoas da forma como nós gostaríamos que trabalhassem, que fizessem para nós, não é? E esse é o conselho mais importante. O dentista é uma pessoa extremamente importante na vida de qualquer pessoa, não é? Porque quando nós gostamos e sentimos que somos bem tratados pelo dentista, nós temos à vontade e conseguimos inclusivamente ultrapassar coisas menos boas, não é? Que nos estavam a impedir de fazer certas coisas. Portanto, quando nós pomos em primeiro lugar também a nossa saúde oral, que é extremamente importante, e creio que hoje em dia nós já temos mais esse cuidado do que antigamente, acho que também por uma questão de estética, mas também olhamos para isso com outros olhos e conseguimos passar isso para as gerações futuras, não é? Também nos habituamos a ser mais normais, não é? Ou termos uma consistência maior em prática regular de ir ao dentista, sim, porque é a mesma coisa que ir ao médico de clínica geral, não é? Sim, sim. O que é que nós, como é que nós combatemos isso um pouco, essa indisciplina natural de todos nós? Nós procuramos, imagina que terminamos hoje um tratamento de uma pessoa, o que nós procuramos é que a próxima marcação já esteja efetivada, ou seja, daqui a uns 6 meses a pessoa nos venha visitar para nós controlarmos através da higienização, através da nossa, das nossas higienistas, consigam controlar, porque às vezes basta um ano ou dois ou três sem ir, depois detectamos outra vez coisas que são de difícil resolução ou de pior resolução. Portanto, nós temos essa preocupação de fazer esse trabalho pelas pessoas. Portanto, nós deixamos a marcação, a pessoa sabe, e nós depois relembramos próxima data dessa marcação, porque depois as pessoas esquecem, não é? As pessoas têm outras coisas para fazer. Começando desde pequenino, qual é a idade com que se deve começar a ir ao dentista? Posso dizer que se calhar devem começar logo, portanto, o que nós aprendemos nas escolas, nas faculdades, são que desde o primeiro dente, que é aos 6 meses, devem começar a ir. Eu acho que devem, o que eu acho que é importante, o que eu acho que resulta bem, é que sempre que os pais vão, ou algumas vezes que eles vão, as crianças devem ver os pais a reagirem com a naturalidade ao dentista, não é? Porque aquilo depois, se a pessoa for lá com os pais, uhum, com algum receio, depois transmite isso aos miúdos. E nós vemos isso na prática, né? Os miúdos depois ficam com aquilo. Portanto, eu acho que devem sempre, que os pais vão, devem ir. Mas do ponto de vista teórico, desde que nasce o primeiro dente, devem ir ao dentista. O que é que podemos esperar da clínica dentária Mint daqui a 3, 4 anos? Como é que você vê aqui a sua clínica? Vamos continuar a fazer o nosso trabalho, que fazemos hoje em dia. A minha vontade, quando nós abrimos a clínica, era portanto, de oferecer os melhores tratamentos dentários, continua a ser. Obviamente que a nossa equipa tem vindo a crescer, portanto, e o que nós procuramos é cada vez fazer melhor e oferecer os melhores serviços que existem à disposição das pessoas com a melhor tecnologia. Portanto, vamos ter sempre a melhor tecnologia, que há 3 ou 4 anos,
É a nossa preocupação investir nesses materiais, nas pessoas, na formação das pessoas. É isso que vamos continuar a crescer. Certíssimo. Para mim, foi uma entrevista fantástica. Sim. Como é que podem entrar em contacto convosco, com a Clínica MIT? O telefone não sei de cor, sou péssimo com números, mas nós estamos localizados na Avenida Marquês de Tomar, número 5, perto da Duque de Ávila, juntamente perto da Gulbenkian, e podem, portanto, na nossa página, as pessoas visitam muito através da página, através dos comentários que os outros pacientes fizeram, portanto, mint.pt. Certíssimo. Olá. Doutor Eduardo, foi um prazer tê-lo cá. Muito obrigada. Com certeza é uma clínica com excelentes valores e prezam pela qualidade. Sempre quiser vir ao Manhãs da TV, as portas estão abertas. Muito obrigado. Obrigada. Eu gosto. E terminamos assim a primeira parte do nosso programa. Esperamos que você esteja a gostar. Não vai querer perder esta segunda parte, onde vamos falar de dinheiro. Oh yeah, money baby. É isso mesmo. Vamos ver onde é que podemos encaixar as nossas crianças nesta área fantástica. Então, voltamos já. E nós já estamos de volta e vamos então dar início à nossa conversa com a Cristina Judas, que nos vai explicar aqui como é que nós, de pequenino, trouxemos o pepino às nossas crianças. Neste caso, na área financeira, não é verdade? Bom dia, Cristina. Bom Seja bem-vinda ao programa. Muito obrigada. Bem de onde? Eu venho aqui de pertinho, eu venho de Mafra. Ah, Mafra, um beijinho a todo mundo de Mafra. E muito perto. Olha, eu passo muitas vezes pela Malveira. De vez em quando levo umas trouxas e tal, que pronto, é o doce típico. Pronto, eu estou um bocadinho mais acima. Sim, é 15 minutinhos de diferença. Exatamente. Esta parte da área financeira, da literacia financeira infantil, o porquê a área, esta área? Bom, o facto de eu ter começado a trabalhar a literacia financeira infantil tem a ver o facto de eu ter sido mãe. Mas foi aí que tudo começou, digamos assim. Mas é engraçado que tudo na minha vida tem... Eu costumo dizer que nada na minha vida aconteceu por acaso. Se calhar na minha e na maioria das pessoas, temos é que estar um bocadinho mais atentos. O que é que eu reparei que aconteceu na minha vida depois de ter sido mãe? Uma das minhas preocupações quando fui mãe foi procurar métodos de ensino alternativos para os meus filhos. Porque havia qualquer coisa que em mim que dizia que não podia ser... Não podia continuar a haver uma evolução tão grande em todas as áreas, menos na forma como se ensina. E isso fez-me começar a estudar metodologias de ensino, métodos de ensino, e tenho a felicidade de poder ter os meus filhos numa escola com uma metodologia de ensino completamente diferenciada. Portanto, os meus filhos estudam no mesmo sistema de ensino que tanto se fala no norte da Europa, portanto eu tenho essa felicidade e realmente resulta. Ok. E o que é que isso faz? Isso faz com que eu constantemente esteja à procura de formas diferentes de estimular os meus filhos e não propriamente através de fichas e de exercícios e de os pôr a escrever aos 5 anos e de nenhum dos meus filhos foi para a escola a saber ler ou escrever e portanto, e não foi por aí que antes pelo contrário, que o processo evolutivo deles teve algum impacto. Mas isto para dizer o quê? Que foi através dessa, e isso faz com que nós estejamos sempre à procura de coisas alternativas. E uma das coisas que a mim sempre fazia muito sentido, até porque foi uma coisa que eu sempre adorei, que foi dinheiro, e portanto não é tabu absolutamente nenhum. Acho que toda a gente adora. Sim, uns mais, outros menos, sim, uns sim. Se calhar gostam e depois têm algum receio, porque depois esta é uma questão que também tem aqui muitas, muitas crenças associadas. E realmente eu achava, o que mais devia ter pai com uns 6 anos ou coisa que o valha, e eu andava à procura de um jogo para que estimulasse aqui a questão da educação financeira. Era alguma coisa que nós já fazíamos em casa e então foi até que encontrei um jogo e a partir daí eu comecei então a aprofundar muito mais toda esta questão da educação financeira infantil. Mas o curioso no meio desta história, até para fazer a história curta, é que foi nessa altura que eu percebi que isto tinha tudo a ver com a minha vida. Mas como assim, Cristina? Porque eu venho de uma família felizmente financeiramente próspera durante toda a minha infância, portanto nunca soubemos o que, é que era uma dificuldade financeira até que na altura de eu entrar para a faculdade, em 1998, mais precisamente, na altura da Expo, os meus pais faliram e, portanto, perderam todo o seu património. Foi completamente dilapidado e, quando eu digo completamente, foi mesmo completamente. E isso teve um impacto muito significativo na vida de todos, como devem imaginar. E ao contrário daquilo que poderia ter acontecido, que era uma depressão, agora a minha vida é uma desgraça, eu também tive, lá está, fecha-se uma porta, abre-se uma janela. Exato. Tive a felicidade de ter um tio que disse que não vai ser por isso que não vais estudar e, portanto, eu vou-te dar uma mesada, mas temos aqui umas regras. Portanto, tu vais ter 5 anos para tirar o curso, eu ainda sou dos cursos antigos,
tens 5 anos para tirar o curso e não há mais um euro. E tens que fazer a tua gestão. Portanto, para quem nunca tinha gerido um orçamento, para quem nunca tinha tido sequer, o que é que, se perceber sequer o que é que era fazer um planeamento financeiro, um orçamento, eu de repente aos 17 anos, porque eu entrei com 17 anos para a faculdade, eu fui obrigada a ter que o fazer. Mas eu encarei isto como mais um desafio na minha vida e de forma muito positiva, portanto, obviamente nunca não foi fácil, não vou dizer assim, isto foi tudo uma maravilha, não é verdade, mas efetivamente isso criou uma resiliência e é daí que então vem esta história. O que é que eu percebi ao fim destes anos todos? Que efetivamente aquilo que aconteceu aos meus pais foi falta de literacia financeira. Portanto, não havia uma defesa de património e, portanto, tudo o que foi possível acontecer, lhes aconteceu, aconteceu. E isto tem tudo a ver com a falta de educação e de literacia financeira. Ou seja, não estavam preparados para o dia mau. Não estavam preparados para a sua proteção patrimonial e financeira e resiliência necessária para enfrentar depois o que lhes aconteceu na vida. E, portanto, isto acaba por fazer aqui esta linkagem. E quando a gente percebe que isto tem a ver com a nossa história e a nossa vida, isto muda-nos. E isto passou-nos a... Passei a ver isto como eu tenho que fazer qualquer coisa para que isto não volte a acontecer na vida das outras pessoas. Porque comigo resultou. Mas quantas são as histórias que nós conhecemos em que não é assim que acontece? E vêm as depressões, vêm as rebeldias, vêm um conjunto de situações. Eu era adolescente, não é? Eu tinha 17 anos da minha vida. Nunca tinha... Não sabia o que era não poder ter uma coisa. Não sabia o que era gerir dinheiro e não perceber quando aquilo acabava, fazer contas. E isto pode, efetivamente, transforma vidas e muitas vezes, na maior parte dos casos, de forma muito negativa. E, aliás, vocês veem, estamos atualmente num período inflacionista e aquilo que nós estamos a assistir realmente a uma geração que não sabe o que é viver com juros sequer. Porque nos últimos quase 18 anos vivemos com taxas de juros negativas e, portanto, que é completamente anómalo. E, portanto, o que é que nós temos agora são, é toda uma geração que não sabe sequer o que é um juro. Não é? E temos, aliás... Que acha que é anormal. Sim. Não é? E isso, é o não viver viver com uma taxa de juros negativa é que não é normal. E os nossos jovens que nós temos cada vez mais em Portugal a se formarem, muitos dizem, comentadores dizem, se forem espertos vão para fora. Porque o cenário que está a acontecer atualmente em Portugal é muito mais promissor em qualquer outro país fora de Portugal, exatamente, na União Europeia e é também um tema que eu acho que eu quando vi o tema que íamos falar fiquei assim super ansioso, porque eu costumo seguir o Robert Kiyosaki, que fala exatamente destes temas sobre literacia financeira. Mas eu acho que no fundo o que nós estamos aqui também e o que a Cristina também está a falar é a forma como nós temos que gerir o nosso dinheiro. Não é tanto quanto o que se passa lá fora ou que estamos condicionados, é o que temos, o dinheiro que temos. Isso é muito, muito relevante. Robert Kiyosaki, obviamente, é uma referência. Sim. Pai Rico, Pai Pobre. Exato. É uma bíblia para quem gosta desta área. Mas ele, quando era miúdo, teve a mesma experiência. Ninguém lhe falava de dinheiro. Teve uma experiência. Aliás, aquilo também aquilo acaba por ser um bocadinho ficcionado, não é? Óbvio que aquilo existiu, é uma parte da história dele. Não é tão literal assim como ele conta, mas, obviamente, as grandes lições que ele traz no livro são relevantes e, portanto, ali, ao fim e ao cabo, é a grande questão de... ele foi muito estimulado a aprender como é que poderia gerar dinheiro. Exato. Okay? Agora, há todo um caminho antes que é necessário fazer e esta questão aqui é muito relevante. Eu costumo dizer que a chave da literacia financeira e principalmente quando ela, e que deve ser começada, até porque já falámos aqui, é engraçado até o tema que veio anteriormente, porque tudo começa de pequeno. Eu gostei da frase de ser dito assim, porque é muito mais fácil corrigir se eles forem novos. É em tudo na vida. Como é em tudo na vida, não é? Mesmo uma planta, para crescer, se a gente a começar a podar, ela vai crescer muito. Portanto, é tudo. Portanto, isto não é uma analogia só porque é bonito, é porque realmente a natureza é assim. E nas finanças e nas pessoas não é diferente. Agora, o que é que existe aqui à volta do dinheiro? Existe uma série de tabus, de crenças que são enraizadas, de que o dinheiro não traz felicidade, que quem tem dinheiro não é boa pessoa, e que na realidade, eu gostava de, e só fazendo esta amarração, o que é aqui relevante? Nós temos que perceber que dinheiro é um recurso. O dinheiro por si só não é bom nem é mau. Eu posso ter um monte de dinheiro no meio desta sala, é um monte de moedas com caras lá metidas. E se for, por exemplo, ienes, o que é que vale o iene aqui? Você consegue comprar alguma coisa em iene aqui? Não, tem que o trocar. O que é que eu estou a querer dizer com isto? O dinheiro tem o valor que nós lhe damos e que é instituído economicamente. Portanto, eu se for para um país que não aceita euros, o meu dinheiro vale zero. E aqui é muito importante perceber que por isso é que é um valor, é um recurso. E eu tenho que saber gerir recursos
e tenho que saber gerir os meus recursos. Portanto, isto na prática, o que é que eu estou a querer dizer com isto? Literacia financeira, e principalmente a literacia financeira que a eMoney traz, é escolhas. Tudo na nossa vida, com muito ou com pouco dinheiro, nós temos sempre que fazer escolhas. Eu posso ser milionária, e pode ser milionário, e aquilo que eu vou escolher para mim não vai ser o mesmo que você vai escolher para si. E, portanto, nós vamos ter que aprender a fazer escolhas para o resto da nossa vida. Com muito, com pouco, e, portanto, é gestão de recursos. É, efetivamente, gerir aquilo que nós temos. E quando falamos para crianças, a partir de que idade é que retrata? Mais uma vez, aqui é muito curioso. É óbvio que gestão ou literacia financeira infantil é muito mais do que falar de dinheiro. Uhum. É também aprender aqui a fazer toda uma gestão emocional, até porque está provado cientificamente que 95% das nossas decisões são emocionais e não racionais. E, portanto, o que é que nós temos que trazer aqui? E isto estamos a falar mesmo quando vamos para mercados financeiros. As grandes diferenças que existem, como é que há grandes quedas, têm a ver com a questão emocional. O efeito manada, se já estuda um bocadinho sobre isto, sabe o que é que eu estou a falar. Portanto, todas estas questões vêm da parte da questão emocional. Então, o que é que nós fazemos? Nós temos que primeiro perceber que é também uma luta, que as emoções fazem parte da vida. Nós temos que as reconhecer, temos que saber lidar com elas e temos que munir as nossas crianças de ferramentas, de uma mochila de ferramentas, para que eles saibam lidar com essas emoções. Chorar faz parte, é um meio de comunicação enquanto se é criança. Sentir medo faz parte. O medo protege-nos, ao contrário do que muitas vezes pensam. O medo nem sempre é mau. O medo existe para nos proteger. Nós temos é que reconhecer o medo e perceber se aquilo já se está a tornar uma fobia ou não. Se é um modelo de proteção e que nos faz continuar. Uhum. Não nos deve atravar. Então, mas não fugindo à pergunta, ali até mais ou menos aos 2 anos, nós pura e simplesmente estamos aqui a gerir emoções, trabalhar emoções com as crianças. Continuamos esse processo, não se extingue, mas a partir do momento em que nós temos uma frase muito conhecida, eu costumo dizer que o passaporte para iniciar estas conversas são mãe, compra-me isto. Ok. A partir do momento em que a gente, pai, compra-me isto, ou eu quero isto, o que é claro naquele momento na criança? A criança já entendeu, não percebe o valor do dinheiro, mas percebeu que é preciso ter aquele dinheiro para trocar por alguma coisa. A minha mãe e o meu pai dão aquilo para receber isto, fazem isto para... Ok? Ele já percebeu que é um meio de troca. Uhum. E, portanto, a partir deste momento nós podemos iniciar a educação financeira infantil. Como? Através das escolhas. E muitas vezes não é falando de dinheiro. É falando, por exemplo, dos brinquedos. Queres isto ou queres aquilo? Compramos isto ou compramos aquilo? Não temos que falar de dinheiro. Eles têm que perceber e têm que se frustrar, porque faz parte. Por isso é que é tão importante muitas vezes, e isto é muito importante na sociedade que estamos a viver, ainda por cima numa sociedade consumista como estamos, de não vale a pena dar 1000 brinquedos. Ah, mas eles efetivamente não são mais felizes por terem 1000 brinquedos. E não é pela questão de porque não dão valor. Não, é porque eles têm que perceber é que, primeiro, nem é a questão de não se pode ter tudo, que isso também é uma crença. Pode-se, desde que seja planeado, pode. A questão aqui é exatamente aprender a lidar com estas escolhas. Porque na realidade nós não podemos estar a jogar um jogo de tabuleiro e ao mesmo tempo estar a fazer Lego. Exato. Portanto, temos que escolher. Às vezes não é o não poder ter tudo. É, naquele momento a gente não consegue fazer duas coisas. Portanto, temos que fazer uma escolha. E, portanto, trabalhar isto até sem ser com dinheiro. Quando podemos... E então isto fazer que, entretanto, podemos introduzir enquanto houver dinheiro físico e no sentido de perceber que há moedas diferentes, cores diferentes, que há notas, que há moedas. Não necessariamente para saber como é de 1 euro, porque não vão perceber. Mas eles vão começando a perceber que há o quê? Há diferenças. E eles próprios vão começar a fazer perguntas. Porquê é que uma é escura? Porquê é que a outra é amarela? Porquê é que esta tem um... Elas até podem não saber os números, mas vão evoluindo. Porquê é que esta tem este número? Porquê é que a outra... E é assim que esta coisa começa. Ok. Ok? Já começar a colocar esse bichinho, então. Exatamente. E isso é muito interessante, porque muitas vezes, até quando vamos de férias, não é? E eles gostam muitas vezes de comer fora e às vezes querem comer fora e comprar coisas, não é? E muitas vezes nós, e isso é uma das coisas que às vezes eu e o meu marido fazemos, que é o mais pequeno, porque os outros já estão mais velhos, já passaram essa fase, mas o mais pequeno a gente diz, olha, para tu queres comer fora, como nós temos ido, não podemos estar sempre a comprar. Tem que haver um equilíbrio, portanto, ou compramos e depois não vamos comer fora. É uma escolha. É uma escolha, portanto, não é não falar dinheiro, achei engraçado aquilo que disse, porque eles não precisam de compreender isso, mas precisam de saber que há uma possibilidade de fazer escolha. Este fim de semana aconteceu uma coisa muito engraçada com o meu de 7 anos, que ele disse, ai, tenho tanta fome, e estávamos à espera do meu marido, e disse, olha, esperamos que o pai já está aí a vir, e vamos já almoçar. E ele disse,
sabes, mamãe, eu queria mesmo comprar ali qualquer coisa no café. Eu disse, está bem, então vai ele. Mas sabes que para isso eu preciso de dinheiro, não é? Mas eu até lhe disse aquilo, mas disse-lhe, vai. E ele disse, mas eu preciso de dinheiro para fazer isso, mamãe. Eu disse, está bem, então dei-lhe 2 euros. E ele foi, achei muito engraçado, porque ele estava-se a sentir importante, não é? Queria fazer uma coisa válida, uma coisa que ele vende habitualmente fazer. E quando chegou ao bar, ao café, virou-se para os colegas que lá estavam e disse, eu queria comprar alguma coisa, eu tenho aqui dinheiro. Então eles já tinham fechado, já estavam a fechar as contas. E achei engraçado porque eu disse, olha, temos aqui uns Smarties, queres? Está bem. E ele pegou nos Smarties e veio-se embora. Depois eu disse, olha, mas tens que esperar o troco, porque a moeda que tu deste é daquelas maiores, então tu tens troco de volta. Ah, está bem, pronto, então lá voltou. Mas achei engraçado, ele próprio quis ter essa iniciativa de isso querer é e fazer. Porque obviamente existem imensas ferramentas e imensos instrumentos para se trabalhar com as crianças, depois com esta questão do dinheiro. Mas uma das formas, para quem não quer, por exemplo, começar um processo de mesada educativa, que eu aconselho sempre, é efetivo, mas depois tem aqui algumas regras, por isso é que eu digo, não vou falar dela porque implica aqui algumas questões, nomeadamente o compromisso sério dos pais relativamente a isto, porque isto não é só dar dinheiro às crianças. Se for para isso, eu digo, não usem. Mas pode ser, por exemplo, por aí. É, vamos comprar o pão. Vai ele pagar. Agora, já agora, dar esta dica, que é uma dica que eu nem sempre dou e que também vem aqui muitas vezes e que é por desconhecimento que muitas vezes as pessoas o fazem. Fazer uma provocação. Deu 2 euros, recebeu o troco e quem ficou com o troco? Pois, porque ele virou-se para mim e eu fui a guardar o troco dentro da carteira e ele olhou para mim e disse assim, então, o troco é para mim, é para eu guardar. E eu disse, quem é que deu a moeda? Foste tu ou fui eu? Ah, pronto, foste tu. Mas então deixa-me lhe dizer que o troco é dele. Porquê? Porquê? Porque aí depois há as questões das mensagens subliminares. Eu dei 2 euros, portanto ele tinha um orçamento de 2. Se ele decidiu comprar uma coisa mais barata, o dinheiro restante fica para ele. Porque vocês não combinaram antes que eu dou-te 2, mas se houver troco é meu. Tinha que haver essa combinação. Não havendo, há uma assunção automática da criança e nossa, se vos acontecer na fase adulta é igual, se eu tenho 2 eu posso gastar 2. O que é que pode acontecer se este processo, obviamente, for continuado? Da próxima vez ele se calhar vai gastar 2 e não vai gastar menos. Para não ter que dar o troco. Exato. Ok? Portanto, isto é muito importante, porque muitas vezes isto é as tais pequenas crenças que nós, sem querer e sem estarmos atentos a estas dinâmicas da literacia financeira infantil, estamos a fazer, obviamente, na maior das... Nós achamos que estamos sempre a fazer o melhor, e é o que eu costumo dizer. Os pais fazem sempre o melhor para os filhos, tendo em conta a informação disponível que têm. Ok? Portanto, a próxima vez já sabe. Sim. O troco. Portanto, temos que ser um pouco mais, como é que se diz, mais específicos, não é? É. O que é muito importante? É como nas outras áreas todas de educação. As crianças gostam muito de previsibilidade. Se elas souberem o que é que vai acontecer a seguir, vocês vão reparar que até o nível de birra é muito inferior. Porque elas já sabem o que é que vai acontecer. Até podem dizer, eu não queria, mas ela já sabia que ia ser assim. Ela já sabia que ia ser assim, estava combinado. Portanto, acaba muito por ser aqui a questão também da comunicação. E aqui lá vem a questão toda da gestão emocional. Porquê? Porque isto é as partes depois da gestão emocional que entram aqui, lá está, dentro também da questão financeira. O Hey Money aborda esta educação financeira de uma forma... E para isso nós temos um vídeo espetacular. Ah, pois, querem ver o vídeo, esquecem, peço desculpa. Sim, sim, vamos ver o vídeo. Vamos ver então. Agora? Mas o que é que temos aqui? A semanada. E como é que fazemos com a semanada? Na semanada, em primeiro lugar, metemos no curto prazo. Que é qual? Que é a carteira. E que serve para quê? Para gastar. Ok. E a seguir? Metemos aqui no médio prazo, que é o dos sonhos. Sim, aqui no médio prazo, que é o dos sonhos. Sim. Que é para a minha PlayStation. Ok. E depois metemos aqui no longo prazo, que é o tesouro. Que é para fazer o quê? Para investir. Boa. Oh, mas vem aí, eu estou a contar. E estás a contar o quê, filha? As moedas. Para pôr de onde? E depois. Ela
Onde é que ganha? Ela inventa os números, porque ela não sabe contar. Sabe agora até 5. Sim. Foste fazer o quê? Fui comprar doce do pai. Então e agora estás a fazer o quê? A pôr a moeda de mielinho. Para quê, filha? Porque eu gosto. E porquê é que pomos as moedas no mielheiro? Para não gastar mais dinheiro e para guardar as moedas. Quanto dinheiro é que têm para gastar? 10 euros. Quanto dinheiro tens? 10 euros. E o que é que vamos comprar? Eu quero... É para quê? Os 10 euros é para fazeres o quê? É para comprar coisas. Mas coisas para quem? Para ti ou para alguém? É para os meninos da festa. É para comprar a prenda para a amiga, é isso? Sim. E tu? São 10 euros para comprar alguma coisa que é para dar à minha amiga Nicole. Boa. Boa. O que é que a gente leva? Então, nós levamos aqui estas canetas fluorescentes. Quanto é que custa? Eu fiz as contas. 3, não é? E deu 4 euros e meio. E vamos aqui um bloquinho. Ok. Mostra lá. É o balde. Quanto é que custa o balde, filha? Quanto é que custa? 5. Muito fofo. Muito fofo. Uhum. Temos aqui várias questões para colocar, mas nomeadamente nós temos vários mielheiros, digamos assim. É. O Tomás já faz aquilo que eu chamo de mesada educativa. E depois, quando começamos a mesada, a Teresa não. A Teresa faz uma mesada simbólica, por isso se repararam só tinha um mielheiro e tem uma carteirinha agora. E o Tomás não, faz uma mesada educativa e já está aqui um patamar acima e, portanto, dentro da mesada educativa já utiliza uma técnica, que é a técnica dos 3 cofrinhos mais um, como nós lhe chamamos na Imani. Na prática, o que é que nós estimulamos? A partir do momento em que eles recebem dinheiro, é muito importante nós explicarmos que a primeira coisa que nós temos é um bocadinho do princípio que nos adultos se conhece como pagar-se primeiro a si próprio. Nas crianças nós não falamos desta maneira, portanto, tem que ser o mais lúdico possível e, portanto, é explicar que a primeira coisa que nós temos que fazer é perceber que o dinheiro tem que ser dividido em 2, 50-50. Ele não sabe o que é o 50-50, temos que facilitar o processo. Se for 2 mielheiros e se ele receber 2 euros, recebe uma moeda de 1 euro cada um. E atenção que aqui, quando eu digo 1 euro, é sempre adaptado às famílias. Se as famílias só tiverem a possibilidade de dar 2 moedas de 20 cêntimos, só dão 2 moedas de 20 cêntimos, ok? Portanto, aqui não é tão relevante o valor em si, mas sim a mecânica que nós vamos imprimir e os conceitos que lhe vamos dar por trás. Portanto, se tiver 2 cofres, damos 2 mielheiros, damos 2 moedas e estimulamos que há uma parte que temos que sempre guardar para o futuro, para o tesouro. Aqui os nomes são propositados, porque é para dar, todas as crianças falam de piratas, conhecem os piratas, e há o baú do tesouro dos piratas, que um dia se acha e é... E, portanto, nesta primeira fase, nós apenas estimulamos o guardar para o baú do tesouro, que um dia, mais tarde, vamos explicar que depois será para investir, que é para ficar a trabalhar para nós, mas lá está. Isto é tudo uma escadinha e que tem que ser seguida até por causa da questão, as crianças são muito visuais, precisam de ver o dinheiro crescer. Uhum. À medida que isto vai aumentando, vamos aumentando o número de cofrinhos, portanto temos o tesouro, vamos trabalhar os sonhos das crianças, porque as crianças também têm sonhos e vamos transformar esses sonhos em coisas práticas, ok? Não vamos... Um sonho de médio prazo de uma criança é 3 a 6 meses. Tem que ser qualquer coisa que ela consiga atingir ali entre 3 a 6 meses. Porque senão é inatingível, ok? Eles não conseguem, perdem a motivação. E temos a carteira, porque eles têm que todos os dias poder gastar dinheiro. Todos os dias, todas as semanas. Porquê? É como conduzir um carro. Eu só pelo facto de me sentar ao volante de um carro, eu não aprendo a conduzir. Eu tenho que conduzir. Portanto, eu tenho que gastar o dinheiro, eu tenho que manusear o dinheiro, eu tenho que perceber que fiz más escolhas, eu tenho que perceber que fiz boas escolhas, eu tenho que gastar tudo para ficar sem nada e esperar para a próxima semana, para perceber como é que isto funciona. Faz parte do processo. É como andar de bicicleta, nós temos que praticar. Portanto, aquela coisa antiga de o porquinho mielheiro, fechado, guardado,
não dá visibilidade nenhuma, as crianças não entendem para que é que o dinheiro serve na realidade. Porquê? Porque aquilo é só para meter dentro de uma caixa, nem sequer sabemos para um dia. Isto é muito, muito vago. E, portanto, a questão dos milheiros tem exatamente a ver com isso. Ok. À medida que vão aumentando aqui, vamos aumentando aqui os conceitos e solidificando, vamos aumentando o número de cofrinhos. 3. Tesouro, longo prazo. Sonhos, médio prazo. Carteira, curto prazo. O que é o bónus? Estimular. E porquê é que tem esse nome de bónus? A doação. Tem o nome de bónus porque eu faço aqui uma analogia também aos jogos, que sempre que há alguma coisa de bónus, é sempre alguma coisa muito valiosa. E aqui a questão não é ser valioso em termos financeiros, porque muitas vezes a gente pode doar o nosso tempo. É efetivamente nós trazermos estes conceitos de doação para a criança. Quanto mais damos, mais recebemos. Contar-vos só aqui uma história rápida, já vi que estamos com pouco tempo, mas é mesmo muito curta, em como isto realmente funciona. O meu filho, estas férias, foi visitar a bisavó. Ele tem uma bisavó com 96 anos, está num lar, foi com o pai, e estavam à conversa com a avó, e ao lado estava uma senhora, mais ou menos da mesma idade, da bisavó, e estava muito triste, muito sossegada, e sem ninguém pedir, o Tomás foi ter com a senhora, deu um abraço à senhora, sem a senhora pedir, e deu um beijinho, e a senhora ficou muito emocionada. E ele disse-lhe assim: eu não te gosto de ver aqui sozinha, eu acho que estavas a precisar de um abraço. Tem a ver com isto. E estas coisas são feitas sem se pedir, porque depois estas coisas são genuínas, são fortalecidas, estes laços são... eles percebem, não é preciso... lá está, as mensagens subliminares são muito mais importantes. Sendo que gostava de rematar aqui uma questão. É muito importante o poder do exemplo dos pais. Querem que o vosso filho faça uma coisa, façam-na. É muito mais rápido o caminho. O que é o feedback que as pessoas têm que compartilhar, nomeadamente os pais que têm os filhos no programa Hey Money? O feedback tem sido realmente muito positivo, portanto, em muitos casos quebra de muitas crenças. Estou a notar que há um aumento de consciência da importância de trazer isto para as crianças e realmente tem sido assim um bocadinho do género: uau, isto é muito mais simples do que eu imaginava. E divertido. E um ponto de conexão com as crianças, que é isso que eu estou a achar muito engraçado entre os pais e os filhos, é a melhoria da relação que, efetivamente, até o dinheiro traz com os filhos. E que planos é que podemos contar com o Hey Money daqui a 3, 4 anos? Talvez literacia para os adultos? Nunca vai ser esse o caminho. Ok. Há um projeto da Hey Money, eu espero que daqui a 3, 4 anos a Hey Money já consiga ter um batalhão de pessoas a poder influenciar este país e outros, porque nós também estamos posicionados no Brasil, porque acreditamos efetivamente que para poder mudar as gerações futuras nós temos que ser muitos. Portanto, temos de efetivamente que ser um batalhão. E, portanto, um dos grandes projetos da Hey Money é podermos ter mais pessoas a querer formar mais crianças, trazer isto para as escolas, porque já existe nas escolas, está previsto no programa, mas não temos pessoas, ao fim e ao cabo, capacitadas para poderem dar esta formação às crianças. E, portanto, é esse o grande sonho da Hey Money. Cristina, foi um prazer tê-la cá no programa. Você tem que ficar mais vezes. Prazer em nós conversarmos, porque isto é muito vasto, não é? Nós falámos assim um bocadinho no geral, não é? Abrimos aqui um bocadinho o véu, porque realmente isto é um mundo e cada família é única, cada criança é única. Aquilo que na mesma casa funciona para um filho pode ter que ser completamente ajustado para o outro. Haver dois também cria esta dinâmica de que o facto de um ter, o outro não tem que ter. Ok. E isto é muito interessante. Rapidamente, se quiser entrar em contato consigo, como é que podem fazer? Através das redes sociais, ou através do nosso site, tanto heymoney.biz, ou então através da heymoney.biz também no Instagram, ou através da minha página Cristina Judas ou Cristi Judy. Ok. É muito simples. Muito obrigado. Obrigada. Muito obrigada. Foi um programa espetacular. Você já sabe, daqui a 2 semanas, sensivelmente, estará disponível no YouTube para você rever e partilhar. E você pode pensar assim: ouvi aqui tanta coisa hoje que eu tenho que começar a pôr em prática. Esse é o objetivo também, é você também colocar em prática aquelas coisas maravilhosas que os nossos convidados trazem. Se tem um projeto e gostaria de vir ao nosso programa, temos todo o gosto em recebê-lo. Pode entrar sempre em contacto connosco através dos nossos contactos telefónico, e-mail e também através de mensagem privada no nosso Facebook. Da nossa parte, pode sempre contar com mais convidados e projetos fantásticos para si. Nós nos despedimos por agora, mas voltamos no próximo programa. Tchau, tchau. Até lá. Até lá. Resta um bom dia.